Bom dia, minha gente. Agora eu vou ver a lenha da fogueira de São João, que vai ser quarta-feira a fogueira, não é? É. Eu vou levar as carroças velhas, Zé Preto traz um feixe na carroça e eu trago outro no ombro. Vamos ver ali em cima o cajueiro que tem virado, o cajueiro seco. Aproveitar hoje, que hoje é domingo, eu não estou fazendo nada. Cheguei da rainha agora da feira, né? E agora vamos ver a lenha. Na Assim. quarta-feira, nós fazemos a fogueirinha, só tá uma pombinha nos pés de Maiara ali. Ela ali já tá de olho. Deixa eu olhar logo aqui, isso é boa? Não, pai, agora não, solta lá pra cima. Não. Ei, peraí! Guarde! Vai Guardou? guardar. Aí É um medo, viu? Não. Oi, Zé Maiara. Olha, o que soltou em cima de mim, o Bruno. Eita, meu Deus. Vamos lá, vai ver. Bora lá, né? A Lilico. Ah, que bonito aqui. É. Vamos lá. Que o dia é d'água. E aí, José? Aqui, né, Zé? Estamos aqui, chegamos aqui agora. E o pai já tá aí, ó. Aqui no machado. Aí, ó. Cajueiro. Bom de fogo aí, Tá viu? de fogo, viu? Tá seco, ó. Seco, seco, seco. Virou ali, não foi, pai? Virou. Foi. Era velho demais, ó. Ó. Tá vindo pegar. Tá sequinho, tá? Ah, velho. Tá bom demais, ó. Aqui nós tá na matinha aqui, ó. Ui. Ai, ai. Já saiu, né? Qual? Isso aí, né? E aí? Você pode ela aqui, ó. Aí cortando esses galhos aí, não? Oi? Cortando esses galhos. Fica mais melhor, não? É. Um pouquinho. É, pequeno. Um pouquinho, tá? Ah. Não tem não, cupim. Tem. Tem? Tem mesmo. Eu vou sair até daqui. Eu sei que esse bicho vir pra cima de mim. Olha. Tá quase, Zé. É? Tá quase. Tá. Cuidado aí. O bicho aí é meio perigoso. Vou puxar ele aqui, né? É. Tá duro. Opa! Olha aí. Famoso Zé do Machado aí, ó. Ai. Eita, Já cansa, viu, machado? homem. Aí, ó. Essas galinhas secas assim fica bom de carregar na carroça. É. Ó.
É só meter o olho no machado e pronto. Estoura, né, Zé? É. Pronto. Aí, divide aí no meio e pronto. Não é assim não? Deixa assim não? Pronto. Tá bom. Aí, ó. Dali pra ali, né? É. Essa casca assim é boa de fogo. É. Isso aqui eu levo nas costas, né? É. Tá muito grande não. Não dá pra ir. Pronto. Formigão, mas é. O formigão pegando aqui, ó. Ué. Tá no pau. Tá ali. Pronto. É espinho, viu? Espinho, viu? Tem bastante aqui. O formigão. Pronto. Pega outra varinha pra aqui, sequinha, né? Né? Aí o Zé não onde vem. E aí, Zé? Pesado, viu? O bicho é grande, viu? É grande. Ah, Maria. Não tá tomando fogo, né? Aí eu tô aqui, ó. Mas é. Ah. É, minha gente, já chegamos com a lenha, tem uma carroça cheia de lenha Aqui, sequinha ó. ali, eu deixei ali, morar a chuva não molhar, né, Zé? É, manda-chuva. E aí tá enxutinho, como for quarta-feira, tá um ouro pra botar na fogueira. Vai demorar pra pegar, não vai? Vai. E trouxe aquele pauzão nas costas. Foi, lá, foi. Tá, esse aqui tá seco, viu? Esse tá bom, viu?
Aqui que tá secão esse, tá vendo? Esse tá o Tem ouro. nas costas e desci a ladeira. Já foi rojão. Foi? E Mara, o tiro da bomba foi bom? Não, Foi não? Escutasse não? escutei. Vamos soltar outra, né? Não, Bora, pai. Tão bonito, né? Prendida da fogueira, né, Mara? Nós soltar? né, pai? Mas, É. olha, eu agradeço se eu for soltar lá em Edson. Ah, não, só tá na minha casa. Só tá aqui, ó. Pra São João proteger a gente, né? Festejo. Né? Aí, quarta-feira já não tem mais trabalho pra ir Belém, né, velho? É verdade. Aquela tábua velha que tem aqui, eu botar tudo bem em cima, E é, pois. né? Aí não serve pra nada, né? Não serve pra nada. É. Corta ela no meio e bota em cima. Já dá. E é, pois. Tem outro tronco de Eu vou olhar, viu? goiabeira É. que eu boto também. Não é isso? Ai, muito bem. Pronto, minha gente, graças a Deus. Agora eu vou tirar essa baiba velha branca, que nem a baiba do Papai Noel. E a minha tá bem. E depois vou tomar um banho, vou almoçar. É. E hoje vou tomar uma fuga. Deus quiser, que amanhã já é dia de pegar um pesado de novo. Pesado. Não é Dia de isso? branco, né? Dia de branco. Dia de branco é, se fala, é dia de trabalho, né? É. É isso aí, minha gente. Isso aí foi mais um vídeo barriguinha. Dê uma força aí no canal dele, viu? E até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir. Tchau, minha gente.